Douglas College oferece uma pós-graduação de 2 anos na área de digital marketing, que vem aí com uma demanda crescente de trabalho nessa área, e não só no Canadá, como em vários países. E o que é legal é que o aluno não precisa ter uma experiência prévia, ou seja, se ele tem um bacharelado, ele fez uma universidade aqui no Brasil, em outra área, mas agora ele deseja ir para o Canadá, para Vancouver, e estudar isso, ele pode através de uma pós-graduação. Essa área de marketing digital tem muita demanda, as pessoas podem trabalhar desde empresas grandes, como também startups, empresas menores que trabalham com digital influencer, enfim, gerenciamento de redes sociais. Tem muita área aí a ser explorada e com certeza os alunos conseguem já sair trabalhando do college. Os pré-requisitos para entrar numa pós-graduação no Douglas College é basicamente apresentar uma prova de proficiência no inglês, né? O aluno já tem que ter o inglês avançado, e também o aluno vai apresentar um histórico escolar da universidade, de um bacharelado que ele tenha feito, né? Com uma tradução juramentada. Tanto esse como todos os programas que o Douglas College oferece são elegíveis ao PGWP, que é o visto de trabalho pós-estudos, de 1 até 3 anos. Se você quer aplicar para um dos programas do Douglas College, entre em contato com a OneEducation, nosso representante oficial aqui no Brasil, que eles vão ajudar com todo o processo de aplicação e tirar todas as dúvidas que vocês tiverem.